ali no meu Nordeste, nosso Nordeste, eu não troco por nada. Pode estar seca a paisagem, mas é lindo demais mesmo assim. Imagina quando tá tudo verde. No tempo da chuva. É show, pai. Pode ter vida mais cara no mundo. Mas só eu estar com saúde para ter o privilégio de estar num ambiente desse, num lugar desse. Tira todo o estresse do ser humano, viu? Aqui é a verdadeira terapia. Show, pai.